galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente com a série de Minecraft, o filme. E bom, galera, estamos aqui no nosso episódio número 96, né? Cada vez mais perto de chegarmos ao episódio número 100. E cada vez mais perto dessa série se tornar a série mais vista, com mais episódios do canal, né? Bom, galerinha, vamos ter mais 3 vídeos no canal hoje, então fiquem super ligados, sexta-feira 13, aqui hoje, beleza? Então fiquem super ligados, beleza? Vão ter mais 3 vídeos no canal, me segue no Twitter, no Instagram e no Snapchat pra você ficar sabendo de tudo que tá acontecendo aqui no canal, beleza? Então segue lá que é nóis. Bom, deixa eu tomar um golinho de café porque ninguém sobrevive sem café nessa vida. Ah, boa. Bom, o que eu fiz no último episódio? Eu vim aqui na base inimiga e falei pro Zende pedir desculpa pela explosão que ele tinha causado na minha base, né? Bom, ele já retirou as placas, então quer dizer que ele tá pouco se cagando, né? Literalmente. Bom, eu consegui essa botinha aqui, esse capacete matando Pac-Mons, então eu tô quase full Quantum já, velho. Cara, falta o capacete e o peitoral, né? Bom, vamos vir aqui então, já que ele é o zoeiro... Ele não é o zoeiro? Vamos vir aqui. Ai, galera! Eu lembro quando eu quebrava aqui, não dava... Ai, Pedrão, como você é ingênuo, né, cara? Essa é a sua base secreta, então? Essa aqui é a sua base secreta que vai ser explodida, então? Oh, godness. Como que eu coisei, galera? Ó, tem mais bases secretas ali em cima, ó. Tem uma ali no céu. Tá bom, deixa eu ver se eu chego lá com as asas. Como que eu descubro essa base secreta, galera? Bom, vocês me falaram que tinha uma base secreta do Resende, tá ligado? E outra, quando eu quebrava o chão pra fazer as armadilhas, não é... dava em pedra, não dava em obsidian, tá ligado? Vamos ver se eu chego, mano. As asas chegam. Acho que as asas vão chegar, mano. Ah, chega, com certeza. Chega. Vamos ver onde que entra aqui. Vamos ver de que tem aqui, pelo menos. Aqui, ó. Aqui deve entrar. Ah, não. Não entra, não. Vai ser legal explodir isso daqui na guerra, hein? Vamos ver isso daqui que tem aqui. Aqui, vamos ver. Ah, tem vários nadas. Ah, não, tem aqui, ó. Aqui, ó. Temos uma Infminer aqui. Olha como ela é forte, galera. Isso que eu quero ir atrás, ó. Dessa Infminer aqui, ó, tá ligado? Ela é muito boa. Deixa eu devolver aqui pro dono, né? Que eu não sou o dono. Beleza. Deixa eu vir aqui. Sai na base de quem? É do Ítalo, provavelmente, então. É do Ítalo. Bom. Ah, consigo sair. Beleza, então. Bom, preciso pegar aquela Infminer, então provavelmente o próximo episódio vai ser gravado no The End, né? Tentando pegar aquela Infminer, porque ela é muito complicada de achar. Nem sei como que eles pegaram, né? Tipo, como que eles pegaram tantas Infminers, tá ligado? Que todo mundo do time dele tem uma, entendeu? Bom, mano. Tá, bom, vou deixar aqui algumas SDX aqui, ó. Onde que ele cai? É aqui que ele cai, então, né? O que eu vou fazer? Calma. Como que eu faço aquele pressure plate de obsidian, mano? Pior que eu não sei, cara. O que eu vou fazer? Eu vou esquentar essas pedras aqui. Calma. Vou usar uma pressure plate. Nem lembro como fazer uma pressure plate, galera, pra você ter uma noção como que eu tô bem. Aqui, boa. Fizemos uma.
que eu vou fazer? Vou deixar uma aqui. Vou deixar uma aqui. Vou deixar algumas TNTs aí ligadas. Aí o que eu vou fazer? Bum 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 bum. Isso vai fazer um bum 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 bum. Isso vai fazer um bum bum bum. Isso vai fazer um bum bum bum. Isso vai fazer um boom gigantesco, galera. Sério. Aí eu vim aqui, eu fecho. Beleza. Beleza. Agora é só ele não pisar na pressure plate dele. Que senão ele vai ser destruído. Não foi assim que fizeram na minha casa? Ó, eu perguntei pra todo mundo se tinha sido eles. Ninguém quis admitir. E, mano, meus inscritos falaram que foi o Resende que pisaram. Mas não foram eles que armaram, tá ligado? Então eu só armei também. Não vou ser eu que vou ativar, entendeu? Eu só armei também, porque armar armadilha eles podem, eu não posso, tá ligado? Nada a ver, mano. Eu vou fazer tudo que eles fizerem também, fi. Tá achando o quê, fio? Ah. Beleza. Bom, eles estão começando a construir bastante coisa, né? Desse negócio. Bom, que eu saiba também, pra fazer esses blocos de bedrock é difícil pra caramba, velho. Pra caramba, meu caso custou pra fazer isso aqui na base dele, mano. Uma camada ainda. Uma camada, o caso ficou mais de uma semana pra fazer uma camada de bedrock. Não sei como também. Ó, olha isso! Olha isso, caraca, velho. Caraca, né? Ok. Ok. Os caras têm coisa pra caramba, né? Beleza, beleza. Vai ser até mais da hora destruir na guerra. Beleza. Bom, preciso fazer uns bagulho de urânio também, né? Provavelmente. Deixa eu ver o que tem aqui. Esses urânios no Nether. Não. Ui, então tem urânio no Nether? Bom saber. Bom saber. Vamos ver se a gente acha algum urâniozinho, vai. Eita. Eita, tem um portal aqui. Será que leva a algum lugar? Um chunk de lava. Seria uma pena se alguém desligasse ele, né? Caraca, eu vou morrer. Eu vou morrer. Aí, beleza. Desliguei. Desliguei, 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 desliguei. Desliguei, desliguei. Cadê o portal? Cadê o portal? Desliguei, desliguei, desliguei. Ai, mano. Eu sou muito mancada, velho. Para. Meu Deus do céu. Vambora daqui. Beleza, né? Desliguei, mano. Desliguei. Eles não são zoeiro, eles não são zoeiro. Tem que aguentar a zoeira também, né? Tem que aguentar a zoeira também. Bom, galerinha, então não contem pro Rezende que tem a placa de pressão que vai explodir a base dele. Eu quero só ver, mano, quando explodir a reação deles. Já que fizeram a mesma coisa na minha base, eu posso devolver, né? Porque aquilo lá não foi o Rezende que explodiu a minha base. Eu sei disso. Ele só pisou. Mas armaram uma armadilha na minha base e não me quiseram contar quem foi, entendeu? Então por isso eu vou armar na base de quem mais, tipo, é o dono do time, que é o Rezende, tá ligado? Então eu vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já sabe, deixa aquele like por aqui embaixo que é muito importante pro vídeo e para o canal. Hoje eu mostrei mais alguns vídeos do canal, então confiro aí que é nóis, beleza? Bom, estamos cada vez mais perto de chegar à guerra, galera. Então fiquem super ligados aí que a guerra vai ser muito monstra. Eu ainda vou fazer várias e várias coisas. Vou fazer mais umas 4 Nugs. Vou fazer mais várias Pandora's Box. Vou atrás da Infminer. Então eu vou vir preparado pra caramba pra essa guerra, galera. Podem ter certeza que eu vou dar um puta de um trabalho, beleza? E é isso aí, galerinha. Bom, vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já sabe, deixa aquele like favorito. Aqui embaixo tem o meu Twitter, o meu Instagram e o meu Snapchat. E é nóis, galera. Um beijo, um abraço e.